soy vuestro pastor y guío los rebaños de mi Padre. Por eso todo lo que hagan debe ser en el nombre del Señor. Cada acción que cometan, cada obra que realicen, cada palabra que proclamen, debe ser en el nombre de la paz. Necesito que los autoconvocados vean en qué comodidad están y cuán grande es el llamado del cielo que convoca a las almas al servir, al entregarse y a renunciar a todo. No necesito que me entreguen vuestras familias, vuestros trabajos, vuestra vida material. Necesito que se eleven en conciencia para poder abandonar esas cosas que deben estar en segundo plano, para que mi obra primordial se pueda cumplir. Los espero en conciencia y amor por el plan. Queria era servir ele mesmo. Começou a brotar um desejo no coração cada vez mais forte, assim, de servir o Cristo mesmo e de entregar minha vida para ele completamente, para ele usar ela como ele quisesse. Em mim comecei a sentir algo que dizia: não, eu não posso seguir aqui em minha casa sentada, cómoda, solamente orando e não fazendo nada, ou seja, solamente orando. Se bem tenho la certeza de que la oración es muy importante, yo sentía que mi alma ya me estaba pidiendo otra cosa, ¿no es cierto? O sea, ir al servicio directo. O sea, donde sea, pero necesito servir. Como si algo interno nos dijera que nosotros, o sea, que todos nosotros venimos a hacer algo más de lo que somos y que ya nada tiene importancia si logras otras metas. No começo desse movimento de oração, veio esse impulso de: vou servir, né? Vamos fazer alguma coisa, porque do jeito que tá, não tá bom, né? E veio o impulso de servir aos reinos, né? E esse serviço traz a consciência que, olha, se você não for, não vai ter ninguém para ir, né? Então, aprende a assumir isso, né? Aprende a que seja a gente faça um ritmo de final de semana, mas dá um apoio estável para isso. E é uma experiência muito, muito forte, muito bonita. Vivo entre los hombres, Cristo en mis hermanos, Cristo en mis hermanos. Eu acho que a caridade é a ordem natural das coisas. Se Deus te proporcionou para servir, então sirva. Porque ele não ia dar para uma pessoa não dividir.
a obrigação é de dividir. E você podendo, ou financeiramente, ou afetivamente, ou fisicamente, servir é sempre servir. E a gente tem certeza que isso é o nosso dever aqui, né? É um dever. Se Deus deu a possibilidade, é porque Ele estava com algum plano. A gente, na ignorância da gente, a gente não sabe o plano, mas é só seguir os sinais, né? Eu acho que é o mínimo que a gente pode fazer é em agradecimento ao tanto que Cristo fez por nós. Mais ou menos em agosto de 2013, começamos um trabalho grupal lá em Florianópolis com alguns jovens de oração nas casas, onde toda quarta-feira nos reuníamos para orar em uma casa diferente. Orações simples com cânticos. E cada encontro foi gerando um estado em nossos corações, foi gerando um movimento de transformação. E isso foi sendo uma fortaleza na cidade, para todos nós, cada um de uma forma. É como se a energia dos centros marianos ingressasse em nós através desse encontro semanal. Nós somos 20, hoje 20 indivíduos, né? 20 irmãos. Nós temos o grupo da Flórida, que é bem atuante nos serviços, né? Nós trabalhamos atualmente com umas casas de asilo, de visitação às sextas-feiras que fazemos. Entramos em contato com a Pastoral da Criança. Ela atende a 9 comunidades muito carentes. E aí começamos a fazer esse trabalho. Arrecadávamos alimentos, arrecadamos até hoje, e nós somos conhecidas como as tias das frutas. As pessoas vinham tão agradecidas e dizer: olha, se não fosse isso, eu não teria nada para comer. E é interessante que a cada dia que a gente faz esse trabalho, a gente olha, porque às vezes vem pouquíssimas coisas, a gente fala: nossa, isso não vai dar para nada. Mas aqueles que ficam na fila, até o último recebe. Isso é contado, contado. É um trabalho muito bonito. Sinto que uno realmente vive quando hace servicio. Así que le agradezco tanto en que me haya dado la oportunidad de servir. Y siento que él está entre nosotros, ¿no es cierto? En cada comunidad en la que visitábamos, en cada persona que nos hablaba y nos contaba su historia, yo sentía que él estaba presente entre nosotros y entre esas comunidades, ¿no es cierto? Resumen, ¿qué he hecho? ¿Qué he dado? ¿He hecho lo suficiente? ¿O me va a quedar la amargura de haber tenido una vida y no haber hecho nada? Orar é você se entregar a Cristo,
E quando você está na maratona da misericórdia, isso se torna mais fácil. Porque você é só deixar seu coração ir, não pode forçar o coração a orar. Quando você deixa ele ir sozinho, ele consegue. E aí você sente aquela vibração, aquela energia, e sem você perceber, você conseguiu estar nos braços de Cristo. E isso dá muita coragem para a gente. É porque te dá essa certeza que você conseguiu se aconchegar nos braços de Cristo. Esos momentos que uno sabe que va a estar la maratón, uno trata de estar con el corazón. Entonces todo ese día, en los momentos libres, uno quiere ofertar más cuentas de la coronilla. Siempre está esa sensación de que en ese momento están siendo derramadas tantas gracias que cualquier momento es el mejor para elevar nuestras oraciones de la misericordia. Y cualquier aporte que podamos hacer con nuestras oraciones, pues lo hacemos con humildad y con amor, y sabemos que van a derramarse las gracias donde se necesite. Cada vez que pasa una maratón, uno siente a Cristo más cerca. Y es como un compromiso también. De estar en esos momentos cotidianos, de estar con Él, o sea, no solamente en la maratón, sino la coronilla. Paramos lo que estamos haciendo, buscamos esa unión con Cristo y cada día se hace como más profunda. Y las maratonas profundiza uno más en esa comunión con Cristo. Então hoje a gente participa com o coração aberto da maratona como um instrumento. Eu sou um instrumento daquele amor incomensurável, daquela misericórdia que vai se espalhar em alguma parte do planeta, em alguma, onde for mais necessário. Você chega, começa a orar e aquele amor começa a te envolver, começa a te organizar, a te centrar e a lembrar disso que nunca deveria ser esquecido, né? Desse amor de Deus, dessa misericórdia. Nesse momento que eu me abri e me ofertei para Ele, começou a me liberar de tudo. Ele me perdoou de tudo. Ele me perdoou de tudo. Eu senti, assim, ele estava dentro de mim. Eu fechava o olho e eu via ele. Uno não se dá conta exatamente como se va convirtiendo la vida de uno internamente, pero uno va mudando muchas cosas, muchísimas cosas. Tem de misericórdia, porque eu quero mesmo, não é? Não é um cumprimento de pauta, eu quero, porque eu reconheço que sem isso não vai dar. E a misericórdia é essa energia do amor que não importa o passado, não importa tudo isso que você acha tão, tão importante, tão grave, ela dissolve aquilo, ela entra e acolhe. Então acho poderosa a misericórdia. A misericórdia é essa fonte que jorra sobre nós. Nós não a vemos, mas sentimos. É uma fonte de graças, é uma fonte que nos lava por dentro e por fora, que retira de nós tudo que é velho, antigo, que já não é mais necessário para a nossa evolução. A misericórdia para mim é o perdão de Deus que desce, sabe, em toda a sua plenitude, em toda a sua beleza, essa beleza insondável que eu sou incapaz, né, com a minha pequenez de explicar, mas é essa luz
É esse perdão, essa redenção que desce todos os dias para aquele que está aberto. Ser misericordioso, para mim, é ser manso, é ser pacificador, é ter compaixão. Desde assim, das pequenas coisas, nos pequenos gestos, nos pequenos atos, com todos os reinos. A toda a essência da criação de nosso Senhor. Por la força invencible do Sagrado Coração de Jesus. Por la força invencible do Sagrado Coração. Uma criança. O sorriso de uma criança inocente, ali é misericórdia. No mundo que nós estamos, sem paz, sem amor, aquele sorriso é a misericórdia de Cristo que está. Nas árvores, no ar, é a misericórdia. Misericórdia está em tudo, em todos os momentos da minha vida. Eu sinto que eu vivo a misericórdia. Eu acho que o tempo passa muito rápido, né? E como já sabemos, as portas da misericórdia, elas vão, no momento elas vão fechar, elas vão se encerrar para começar um novo ciclo. Então eu acho que nós não podemos perder essa chance de estar com Ele. E, bueno, siento que essa energia de misericórdia por la qual pedimos, ¿no es cierto?, que descienda al planeta. Tengo la fe plena de que descienden los lugares que más necesitan. Y es só en Dios, es só con Cristo que a vida tem sentido. Vai, segue aqui, ó. O caminho é esse, ó. Esse caminho aqui chama misericórdia, segue nele. Mi camino es único. No existen dos caminos. Mi barca es única. No existen dos barcas en mi proyecto de redención. ¿A cuál subirán? ¿La barca del mundo que se sumerge? O la barca de la Santa Alianza.